Essa aqui é uma tampa de panela de pressão elétrica da Filco, 4 litros. Eu amo, não tenho que reclamar da eficiência dela. É só que eu sou meio complicada com essas coisas que tem muita dobrinha, sabe? Que você não tem acesso para limpar. Eu nunca me conformei e procurei aqui no YouTube uma maneira de como limpar essa tampa. Eu vi uma explicação e comigo não deu certo. A pessoa manda puxar essa partezinha aqui, eu não consegui. Tentei com alicate, tentei com faca, tentei com pano de prato para dar mais pressão, não consegui. Essa parte aqui do suspiro, eu entendi. É só você puxar. Pronto, tá vendo? Até que não está tão suja, mas está suja, né? Tem que limpar. Até porque aqui é a válvula de saída de ar, né? Ela não pode ficar obstruída. A gente tem que de vez em quando dar uma limpadinha. Mas essa parte aqui eu consegui abrir e fechei de novo para demonstrar como eu consegui. Foi só dessa forma que eu consegui. Quando eu abri, eu tive vontade de colocar tudo para fora que eu comi esses dias. Eu tô comendo lixo, eu tô comendo bactéria pura. Foi só dessa forma que eu consegui. Puxando aqui eu não consegui. Tentei aqui, não consegui. Eu só consegui, ó, aqui, ó. Coloquei aqui, ó. Facilmente, rapidamente. Olha isso, gente. Eu tô horrorizada e nervosa. Mas eu passei aqui só pra dar essa explicação, que talvez você não tenha conseguido. Essa borrachinha aqui também sai. Sai. E caso ela venha dar algum problema, você pode comprar só a borrachinha e substituir, ok? Corre lá na sua panela de pressão elétrica, fia, e limpa, porque você está correndo um sério risco. Olha isso. Gente, horrorizada. Eu espero que eu tenha sido útil aqui com essa informação. Se foi útil, deixa o like, tá? Até a próxima. Pera, pera, pera. Tem que mostrar montando, né? Eu esqueci. Ó, a borrachinha no lugar, panela já limpa, borrachinha limpa. Coloco aqui, pronto. Que diferença, né? Nossa! Agora aqui, ó, é só encaixar no pino. Pronto, tá no lugar. Por aqui eu não consigo tirar, só daquela forma, colocando aqui e puxando. O suspiro. Prontinho no lugar. Perfeita. Deixa eu mostrar a panela. Eu falei, mas não mostrei, né? Deixa eu mostrar. Panela é essa aqui, ó. Tá vendo? Filco. Quatro litros. Inclusive, tá até oxidando ali o cantinho. Bem assim é o meu forno. A minha airfryer também tá do mesmo jeito. Bom, agora sim. Se esse vídeo foi útil, por favor, dê uma curtida aí, faz um comentário. Você sabia desse negócio dessa tampa? Terrível, né? Se a gente não se informa, não procura saber, vai comer bicho. E bicho que faz mal, né? A saúde, né? Bicho que faz bem. Bom, até o próximo vídeo. Espero que tenha sido útil para você essa informação.